Quando a radiação chega na água, ocorre evaporação. Em altas altitudes ocorre a condensação. Evapor, transpiração, as nuvens sofrendo acumulação. Por causa da densidade ocorre a precipitação. Quando a água cai no solo, ocorre filtrações naturais, tornando as funções desse ciclo todas normais. Esse fluxo inteiro faz a água escoar, sendo assim nos lençóis água acumula. Esse fluxo inteiro faz a água escoar, sendo assim